E a dica do dia é: jamais misture bruxaria com vodka. Bom dia, flores do dia! Começando mais um vlog por aqui com vocês. Como é que vocês estão? Hoje vou compartilhar com vocês um pouquinho da minha rotina, do meu dia e também uma experiência de leitura bem legal, bem divertida, que eu acho que vocês vão curtir demais acompanhar. Então se você curte o vlog, já chega clicando no joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações para receber tudo que eu publico aqui em primeira mão. E se liga que eu já vou deixar o link do livro que eu vou mencionar aqui no box de informações. Lembra que usando meu link vocês me ajudam bastante. Estou voltando para minha rotina, né, meu povo? Meu Deus do céu! Eu até queria ter gravado um vlog de organização das malas e lavagem das minhas muitas máquinas de roupa suja, mas eu realmente precisava fazer as coisas meio rápido e descansar de certa maneira. E como o vlog, apesar de parecer que não, é uma coisa que me demanda muito pensar em como vão ser os takes, como eu vou editar cada take, então eu já gravo o vlog meio que planejando a edição, eu não consegui fazer isso. E aí estou voltando já com o vlog de voltando à rotina. Peço perdão aí a quem estava esperando esse vlog de organização, mas teremos muitos outros vlogs de organização, porque, enfim, né, muitas coisas para organizar na vida. E hoje eu espero que vocês gostem do vlog, eu acho que vai ser bem legal. Tenho algumas coisas pra fazer e vou compartilhar, obviamente, tudo com vocês por aqui. Mencionei pra vocês nesse vlog, comecei o dia de hoje lendo um livro, estou lendo A Maldição do Ex, da Rachel Hawkins, que é a mesma autora de Sua Alteza Real, e esse aqui é um lançamento da Out. Vou deixar a capa aqui pra vocês de Sua Alteza Real, foi um estouro, então esse aqui já veio super prometido. E gente, está cumprindo tudo o que prometeu ser. Tô na página 100, olha que delícia, capítulo 10, começando agora, e eu tô rindo muito. Mas é uma daquelas tramas de segunda chance que eu não sei vocês, mas eu particularmente amo. E o mais legal de tudo é que a protagonista é uma bruxa, então é um romance contemporâneo que também vai trazer realismo fantástico, e eu amo esse tipo de história. Tem aqueles ares, assim, de romance que a gente tá lendo ultimamente, sabe? Desses que estão super em alta, inclusive esse é um desses que tá super em alta, com capinha ilustrada, coisa mais linda do mundo. Mas a trama gira basicamente em cima da história da Vivienne e do Rhys. O Rhys, ele é de uma família muito antiga e muito certinha e conceitual de bruxos. Enquanto a Vivienne, ela é tipo uma Potter, inclusive ele usa isso aqui no livro pra falar dela. Ela só descobriu que ela era bruxa quando ela se tornou adolescente, porque a mãe dela escondeu os seus poderes, né, desde muito nova, e ela sabia que a mãe era uma bruxa muito talentosa, na verdade descobriu quando ela descobriu sobre seus poderes, né? Mas não era uma coisa que a mãe utilizava no dia a dia, então quando ela foi ali se aproximando da irmã da mãe dela e da prima, ela acabou descobrindo mais sobre seus poderes e utiliza esses poderes no dia a dia. Mas no prólogo da trama, a gente sabe que aos 19 anos, a Vivi conheceu o Rhys em uma noite ali especial, eles ficaram juntos por 3 meses até que ela terminou o namoro. Mas ela tinha uma razão muito específica pra terminar o namoro. Ela descobriu que o pai do Rhys estava procurando uma noiva pra ele. E aí ele falou, então, né, estou aqui, mas eu tenho que voltar para o país de Gales, de onde ele é, porque eu tenho que falar pro meu pai desfazer o meu compromisso com a minha prometida. E ela ficou, como é que é, querido? Eu sou amante? Tu tá achando que isso aqui é palhaçada? E aí ela tretou com o boy, entendeu? Tacou uma calça jeans na cabeça dele, foi embora, tomou umas vodka e amaldiçoou o cara. E assim, ela amaldiçoou na brincadeira, tipo, ah, não tô fazendo feitiço aqui com uma vela da Body and Body Works, sabe? Tipo, Body and Body Works. Eu nem sei o nome da vela. Mas enfim, ela tava fazendo um feitiço ali na palhaçada. Mas talvez tenha apoiado o feitiço. Aí 9 anos se passaram. O nosso Rhys ali está indo contra algumas coisas da família, porque o pai dele é super metódico e é super, nossa, os bruxos têm que fazer bruxarias e tem que andar sempre fazendo seus feitiços e suas coisas. E ele tá tipo, ah, eu só quero viver minha vida, fazer umas magias assim de vez em quando, tô de boa. Enquanto a Vivi também, ela se tornou professora de história. Ela tá tranquila, tá de boa. Só que os caminhos dos
nossos protagonistas vão se reencontrar. E aí eles dois vão ter que lidar com as chamas do desejo que nunca se apagaram. E também com essa maldição aí que ela tá com ele, né, gente? Tenso, um pouquinho tenso. Mas é aquele enemies to lovers divertidinho, sabe? Porque eles dois estão meio que tretando, só que ele tá muito no lovers, ela tá mais no enemies. E aí eles dois estão sentindo aquela força do desejo, mas não querem meio que ser levados, ou melhor, ela não quer ser levada porque se ela quiser, ele quer também. E aí eles dois estão encontrando motivos pra tretar e são aquelas tretas super gostosinhas e tem sacadas maravilhosas. Então, nessa vibe, gente, eu estou me divertindo horrores e eu só li 100 páginas. E tô bem curiosa pra saber o que as próximas 200 páginas vão me reservar. E especialmente com essa maldição em assunto, né? Entrando aqui no rolê todo, eu acho que vai ser o auge. E obviamente eu vou compartilhando tudo com vocês. 3, 2, 1. Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure. Eu odeio o fato de que a gente não compra miojo aqui em casa com o intuito de quê? De não comer miojo, mas daí toda vez que eu tenho ou quero comer miojo, eu tenho que sair pra comprar um miojo. Entendeu? Porque eu nunca tenho miojo em casa. Paradigmas. Vou sair pra comprar um miojo. Se você esperava uma comida saudável, não vai ser hoje. O miojinho pro almoço às 4 da tarde. E aqui cortei umas manguinhas pra sobremesa. Nossa, mas um negócio, uma cumbuca de manga, né, gente? Vai dar pra duas sobremesas isso aqui. Vou botar pra gelar. Eu amo manga assim, de vez, não muito madura, sabe? Geladinha. Chega, manteiga derrete. E assim, estou almoçando tarde hoje porque passei por uma situação complexa neste prédio. Não vou entrar em detalhes porque não é uma situação que cabe a mim, mas foi com relação a um vizinho idoso que eu tenho. E eu sempre sou muito observadora com relação a ele porque ele mora sozinho, sabe? E aí desde ontem eu tava sentindo que tinha alguma coisa errada acontecendo. E aí hoje, quando eu acordei, eu já fui na ativa pra, entendeu, contatar as pessoas que eu precisava contatar e, enfim, entender. Realmente ele não tava bem. Mas ele já tá no hospital, já tá sendo medicado, enfim, já tá com a família. Mas foi uma manhã muito tensa pra mim, porque aquele sentimento de até não saber o que de fato está acontecendo gera uma angústia, sabe? E com relação a idosos, pra mim é uma coisa muito tensa. E foi uma coisa que eu percebi muito lendo a troca até, que é sobre a gente observar o idoso como uma pessoa, gente, como a gente, porque o idoso é uma pessoa, gente, como a gente, que tem sentimento, que tem sensação, que quer conversar. E no meu prédio tem muito idoso, então sempre que eu encontro eles nos corredores eu converso. E assim, então a gente acaba gerando uma empatia com as pessoas. E eu fiquei muito balançada com a situação, porque eu fiquei assim, ansiosa e nervosa em não saber o que estava acontecendo. E enfim, mas agora ele já tá bem e eu tô tentando voltar a equilibrar e a colocar as coisas no lugar e a fazer as minhas coisas, porque realmente até umas 2:30 da tarde, que foi quando a situação de certa maneira se estabilizou, desde 8 da manhã, que foi quando eu acordei, eu tava com isso dentro de mim e tava tentando lidar, sabe? Então, enfim, é isso, estou almoçando agora. Já passei da metade de A Maldição do Ex. E, gente, é muito legal quando você vê
um casal que tá tentando não cair na força do desejo, sabe? Um casal que tá ali tentando se preservar, mas ao mesmo tempo eles estão tendo que lidar com coisas juntos, porque deu uma merda fenomenal, gente, deu tudo meu Deus do céu, cagou geral aqui a situação, e aí eles dois estão tendo que lidar e resolver. Só que, como é que você lida e resolve com coisas como uma pessoa ali que você tá sentindo atração, mas você não deveria estar sentindo atração? Só que tem coisas mais importantes no momento do que a atração, mas às vezes a atração ela ganha. Então, assim, interessante. Estou curiosa. E outros pontos estão entrando aqui na trama agora, especialmente com relação a essa parte mais mágica do livro. E eu tô achando muito legal. E tô gostando muito também de como a Rachel tá conseguindo dosar tanto essa parte da história, né, do realismo fantástico, quanto a questão do casal e o relacionamento deles, enfim, todas essas questões estão sendo muito legal. Vou continuar lendo e depois faço mais um update pra vocês. Gente, que livro gostoso de ler. Sério, eu tô na página 222. E é aquele tipo de livro que eu não quero largar, que eu quero continuar, que assim, eu esqueço de atualizar o vlog, eu só quero continuar lendo. Eu fico pensando, vou ler mais um capítulo, depois eu atualizo o vlog, vou ler mais um capítulo, depois eu atualizo o vlog. E pensar que falta menos de 100 páginas pra terminar. Ai, meu Deus. Quero comentar sobre Hot. Tem algumas cenas mais hotzinhas, mas eu acho que ele é o mais 16. E, assim, é bem gostoso porque a tensão está entre o casal o tempo inteiro. A gente poderia cortar com uma faca Tramontina, porque eles estão nesse desejo, né, o tempo inteiro, até por tudo que aconteceu no passado dele, pelo rompimento que foi, assim, muito de um momento pro outro, do fato de que eles se relacionaram com outras pessoas, mas eles nunca tiveram um envolvimento tão profundo quanto o envolvimento que eles tiveram, mesmo que tenha sido por um período tão curto, e que agora eles estão percebendo que, apesar deles terem achado que o sentimento e o desejo tinha se esvaído ao longo do tempo, esse retorno está provando que não. E tá sendo muito gostoso de acompanhar esse retorno e eles compreendendo ainda mais profundamente os sentimentos. Também tem um ponto muito interessante que é com relação às famílias. A família da Vivi, ela perdeu os pais, então, apesar de não ser uma questão sobre a qual ela tem, né, ela fala bastante, a gente sabe que tem um impacto ali pra ela. E ela vive com a tia e com a prima. Na verdade, ela não mora com elas, mas enfim, é o círculo familiar dela. E é muito gostoso porque elas são mulheres bem independentes, mulheres, assim, bem resolvidas, sabe? E a forma como elas lidam com quem elas são, no sentido de serem bruxas e também no sentido de serem mulheres, de terem suas vontades, é muito interessante. Também gosto muito de como a Rachel traz representatividade de uma maneira natural dentro da história, sabe? Sem trazer aquela forçação. Realmente está ali a representatividade. Eu acho isso uma coisa muito importante, muito interessante no livro. A representatividade está de uma maneira natural na trama. E eu tô gostando bastante de ver essa parte das coisas dando errado, de como eles estão lidando com esses erros, né? Tem também com relação à família do Rhys, e assim, a família dele é um pouco mais complexa. Ele vem de uma família de bruxos que é uma linhagem muito antiga, uma linhagem muito poderosa, e ele perdeu a mãe muito novo, era um bebê praticamente. Tem três irmãos, assim, que eles se amam, mas eles não são muito, sabe, próximos, é meio que cada um vivendo a sua vida. E ele tem uma relação um pouco conturbada com o pai dele, porque o pai dele é aquele bruxo que quer que todos os filhos sejam os bruxões, sabe? Tipo, que todo mundo siga a risca, que todo mundo esteja sempre utilizando-se dos seus poderes, enquanto o Rhys quer o máximo possível viver como um humano normal e usar os poderes quando ele precisa. Então, ele tem esse embate com o pai porque o pai acha um desperdício a vida dele com relação ao que ele poderia ser, tendo em vista o quão poderosa a família é, sabe? Eles estão percebendo esse sentimento, eles estão se deixando levar em certos momentos a
apesar de ainda serem receosos, especialmente a Vivi, porque ela, né, foi muito machucada quando eles se separaram ali. E ao mesmo tempo eles estão tentando resolver esse BO, gente. E tá muito gostosa essa intercalação que a Rachel tá fazendo como autora, né, de abordar o relacionamento ao mesmo tempo que tá abordando essa parte, né, dos poderes deles, da magia, enfim, de toda a história. E eu gosto de como é um realismo fantástico no sentido de que ela menciona muitas coisas da atualidade, né? Ela menciona outras histórias de bruxo, como ela fala sobre Harry Potter aqui. Então, assim, é realmente como se, de repente, pessoas fossem bruxas no mundo. E é isso, e elas estão vivendo junto com a gente e lidando com todas essas situações. Me aproxima um pouquinho de Crepúsculo, né? Porque também traz aí a misticidade para o mundo real, e eu particularmente gosto bastante desse tipo de história. E eu tô curtindo também ver a Vivi assim, nesse ar mais bruxa, porque pra ela ainda é uma coisa, ela fala que gera receio por ela não ter sido criada dentro desse ambiente, né? Ela ter se inserido quando já era um pouco mais velha. Enfim, tá sendo muito legal essa leitura. E, ai, falta pouco pra acabar. E eu tô com aquela peninha, sabe? É tipo, necessidade de terminar e ao mesmo tempo, nossa, que dó, não quero que acabe. Eu tô me sentindo desse jeitinho. First of all, I miss you. And secondly, I never wanna see your face again. I get that it makes no sense. Oh, but I've been trying to forget that I remember you exist. I'm just exhausted, 'cause you said you needed me. And I took that way too seriously. So forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I start lying to myself. Make another playlist with words I'd say directly to your face if I was brave enough. But instead I will give it a title that matches yours. Then listen with my headphones in and wonder what I'm crying for. I'm just exhausted, 'cause you said you needed me, and I took that way. Gente, a Vivi e o Rhys fizeram uma coisa. Mas eu tô com a leve sensação de que eles foram trouxa, tipo, de que eles foram enganados por uma pessoa aqui. Na hora que essa pessoa entrou na cena e falou o que era pra fazer, eu já, a pulga pulou atrás da minha orelha, sabe? E agora eu tô curiosa, porque as coisas acabaram de caminhar para o que seria a resolução. Mas eu acho, tô toda bagunçada aqui, os cabelos tá tudo negociado. Eu acho que eles foram enganados. Não vou nem poder contar, porque senão vai ser spoiler se eles foram enganados ou não. Mas a pulguinha aqui atrás da minha orelha está saltitante. Bora ver. I'm afraid of the truth. So forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I stop lying to myself. Tô aqui com o meu cafezinho que está quentíssimo
e vim conversar com vocês sobre a minha opinião final para A Maldição do Ex, da Rachel Hawkins. Ontem eu terminei o livro e aí fui fazer umas coisas de trabalho, responder uns comentários no YouTube e absorver a história para eu poder falar para vocês aqui um dia depois o que achei dessa trama. Foi o meu primeiro contato com a narrativa da autora e eu amei a mistura de romance com o realismo fantástico, né, de introduzir aí um ar fantástico dentro de um romance contemporâneo e a forma como essa narrativa foi conduzida. A gente tem uma protagonista que é bruxa, que vem de família de mulheres. Na verdade, ela foi criada pelos pais, mas enfim, ela tá numa família de mulheres fortes e isso é muito engrandecido ao longo da trama. E eu amei, inclusive, como isso chega no final da história, sabe? Como toda a trama se desenrola e como a gente vai descobrindo muito mais sobre a família da Viv e sobre todas as questões que envolvem ela e a mágica dela. Como eu falei pra vocês, a Rachel, ela tem uma forma muito sutil de trazer representatividade. E até nesse embate final, ela traz isso. Ela fala sobre temas que são muito importantes para a sociedade de uma maneira que a gente que tá dentro desses temas, que a gente que compreende esses temas consegue sentir, consegue entender. Então ela passa aquela mensagem sem dar a quebrada de tabu, sabe? De uma maneira que a gente, leitor, consegue pegar, refletir e repassar. E eu achei isso fantástico. O romance entre o casal protagonista é muito divertido de acompanhar, porque é aquele romance que é muito estourado, né? Tipo fogo de artifício. Então eles se desejam muito, mas ao mesmo tempo eles têm medo de machucar o coração um do outro e o próprio coração. Então eles acabam ficando muito receosos no sentido de falar sobre o que estão sentindo, do que esperam do outro, porque de certa maneira eles estão tentando manter essas expectativas baixas, esse esperar do outro um pouco mais guardado dentro de si. Mas eu gostei bastante do romance, porque apesar deles serem mais velhos, né, já estarem ali na casa dos 30 quase, eles ainda carregam aquele romance de 9 anos atrás, do fim da adolescência, então ainda tem aquela chama muito acesa da paixão, e em muitos momentos eles deixam se levar, assim, e é muito gostoso de ver que eles ainda se enxergam dessa maneira, sabe, que eles ainda têm essa paixão tão, assim, fervente um pelo outro. Os personagens secundários são maravilhosos, especialmente a Gwen, que é a prima da Vivi. Ela, assim, é fantástica, divertidíssima, tem umas sacadas ótimas. Também gostei bastante dos irmãos do Reese, apesar deles não aparecerem tanto ao longo da trama. E senti que ficou uma abertura um pouco com relação ao pai dele, sabe? O pai dele tem uma cena ali que dá a entender algumas coisas, mas no final ele só vai embora e a gente fica um pouco de tá, mas e daqui pra diante, o que que aconteceu? Então, eu também, assim, fiquei com aquela pontinha de curiosidade. Eu não sei se foi propósito da autora, se ela vai publicar mais alguma coisa dentro desse ambiente aqui, mas me deixou com essa vontade. E assim, eu terminei o livro super empolgada e feliz. Gente, o penúltimo capítulo maravilhoso, o último capítulo sensacional e o epílogo é tudo na minha carreira. Eu não sei nem se é epílogo, acho que é capítulo mesmo, ela não colocou epílogo, é capítulo. Então, o último capítulo, assim, tudo na minha carreira, gostei demais do desenvolvimento. É realmente um romance mais 16, a gente tem sensualidade sendo abordada, tem cena sensual, mas ela não é escrachada, ou seja, a gente não tem o nome das coisas, se é que você me entende. Mas assim, foi um romance super gostoso de ler, muito divertido, bem nessa pegada de romance que a gente tá lendo ultimamente realmente, com protagonistas interessantes, que a gente se apaixona, que a gente reflete sobre a vida deles, sobre as vivências. É um livro que é muito focado no relacionamento do casal, obviamente que o que eles passaram até chegar até aquele momento também é abordado aqui, porque, né, construção de personagem, mas o foco do momento é no relacionamento deles, é no que eles estão passando ali, é durante um período curto de tempo que a história se passa também, então faz com que esse foco seja ainda mais marcado, e é aquele tipo de livro que termina com uma sensação de, nossa, quero saber como será a vida deles daqui pra frente, quero ver eles enfrentando mais perigos nessa cidadezinha. Então eu achei isso muito legal
E assim, gostei bastante dessa mescla do mundo mágico com o mundo real. E eu acho que, para quem curte romance, para quem curte livros de realismo mágico, pode ser, é uma leitura bem interessante para vocês. Eu acho que vocês vão curtir demais. Mas me conta aqui se vocês já leram algo da Rachel, se vocês já leram Sua Alteza Real, o que que vocês acharam, se vocês acham que eu vou curtir bastante a leitura. Comenta aqui embaixo que eu vou adorar saber. Se você gostou do vídeo, clica no joinha, se inscreve e ativa as notificações para receber tudo que eu publico em primeira mão. Eu te espero no próximo vídeo. Um grande beijo e até lá. Tchau!